Bem-vindos a mais um React, mais um Reaction. A primeira leitura, dessa vez, do capítulo 288 do mangá My Hero Academia. Vamos ver aí, né, se teremos Uraraka e a galera do time dos heróis ali, né, o Iida, Tsuyu, enfrentando o Gigantomachia. A Toga já se mostrou disposta a querer enfrentar o Deku e a Uraraka, mas o Deku tá ocupado com o Shigaraki. Então, eu tô falando pra vocês, vendo um avião aqui no primeiro quadrinho, mas eu ainda não comecei a ler de fato. E vamos ver se o Shigaraki vai fugir, né, sob as instruções do Alpha One, o que é que vai acontecer ali no grupo do Deku também. Bom, vamos embora? Vamos agora! Lembra de me seguir no Instagram e no Twitter, também dá like nesse vídeo e se inscreve aqui no canal para muito mais My Hero Academia. Além da primeira leitura e da análise, quando chegar a quinta temporada, em abril de 2021, a gente vai estar analisando aqui. E nessa época, meu filhinho já terá nascido, olhem só! Confere o nosso link da Amazon aí na descrição, sempre cheio de descontos. Comprando pelo nosso link, o Alblu ganha uma comissão sem nenhum custo adicional para tu. Então olha só, fortalece o canal e a tua própria coleção. Bom, vamos lá à leitura. Enquanto os vilões avançam, o que está acontecendo no ar? Exatamente esse avião que eu estava vendo. Capítulo 288, resgatem o senhor Takeo. Quem é Takeo? Eu sei o nome dos heróis, tá ligado? E não sei sobrenome, às vezes. Tipo, Shoto Aizawa. Ou é Shota Aizawa. Shoto é Todoroki. Quem é Takeo? Bom, ainda não chegamos? Me leve ao local em 5 minutos. Isso é impossível, não sou o Hawks ou o Miruko. Estamos voando a toda velocidade, é perigoso, sente-se por favor. Afinal, seu corpo ainda não está totalmente recuperado. All Might? Vidas estão sendo perdidas nesse exato momento. Não mude de assunto. Só estou preocupada com você. Galera, será que o All Might pode morrer agora? Será que é o All Might? Quem seria além dele? Já corta pra outra cena, ó. A equipe dos heróis, né? Uraraka, os alunos indo lá, os profissionais também. O alvo está atravessando a cidade de Nabato a 100 km por hora. É rápido demais. O certo seria dizer que ele é grande demais. E resistente demais. Ele está destruindo os prédios com suas garras de toupeira. Olha o tamanho das garras, véi. Os destroços estão sendo arremessados e aumentando ainda mais a área de destruição. A distância segura é de 5 km da sua rota de avanço. Se não conseguirmos pará-lo, ele vai chegar até o seu destino em torno de 8 minutos. A escala de destruição já superou qualquer precedente. A culpa é toda nossa. Eles não fizeram nada, só estavam vivendo as suas vidas. Salvem os que restaram, mesmo que morram por isso. Não podemos deixar mais inocentes pagar pelos nossos erros. Será que é o cara do avião, então, né? Que a gente tá pensando que é o All Might. Ele que disse isso tudo. Ó, o Shikazoku, ó. Os heróis estão se aproximando. Imagens de satélite? Que conveniente. Se acha isso conveniente, porque não entende nada de tecnologia. Não são tantos quanto lá na montanha, mas é um número considerável. Temos que olhar em retrospecto para entender por que ainda estamos aqui. Se não tomarmos cuidado com o movimento dos inimigos... Hã? Pausa, dá um zoom ali, cabeludo. É assim que você pede um favor a alguém? Zoom? O Mr. Compress pediu um zoom? Eita, olha só, falando no diabo, ele viu de longe o Uraraka e Tsuyu e a toga, ó. Mister, por favor, me dá o meu equipamento. Ei, se vier pra cima de repente, o tio fica com vergonha. Rápido! Tava numa bolinha, ó. Tchauzinho. Espera um pouco aí. Que droga, eu não devia ter notado. É perigoso pular dessa altura. Não aguento ficar aqui deprimida. Tenho que ir lá perguntar pra elas. Mas não precisa ser agora. Fala alguma coisa, Dabi. Tira esse sorriso da cara. Não ligo nem um pouco. Ei, para de perder tempo com bobagens e começa logo. Vou te queimar. Não aguento vocês. Toga. O Spinner, sei que somos só um bando de rejeitados reunidos, mas não é só você que está frustrada pelo que fizeram com o Twice.
A Liga é o único lugar a qual ele pertencia. E o chefe, com certeza, quer se encontrar com todos nós. Fazer o que quiser é a nossa especialidade. Mas trato de voltar em segurança. Legal, né? O Spina entende o coração dela, também entende o core, o significado da Liga dos Vilões. A Uraraka flutuando. Nossa, ela tá vendo o Gigantomachia vindo, pô, tá na frente dela. Avistei um vilão colossal. Ele é rápido. Agilizem na evacuação. Corram pra fora da rota do vilão. Ainda tem pessoas dentro dos prédios. Se dividam pra tirá-las. O Uravit, aqui tem dois. Certo. Froppy! Um escombro. Meu Deus. E Froppy, vai. Aí ela pulou. Desculpa se eu fui muito bruta. Obrigada, nos salvou. Vocês duas, por favor, me ajudem. Meu marido não consegue andar e não tenho como carregá-lo sozinha. Ele tá chegando. A nossa casa fica lá atrás. Venham rápido. Froppy, leve esses dois pra algum lugar seguro. Certo. Cuidado pra não se machucar. Eu preciso salvar todos que eu puder. Takeo! Ah, então o Takeo do capítulo é o marido dessa véia. Que ótima condição física. A véia correndo rápido. Tá até aqui o rastro dela. É a toga. Tô dando tudo de mim. Afinal, o Takeo me ama muito. Não se preocupe, eu vou salvá-lo. Vai mesmo? Himiko Toga? Há quanto tempo, Chaco? Entrou na casa, ó. Espera! Ai, galera! Isso é muito bem construído, velho. Uma guerra acontecendo, mas a batalha entre elas duas vai ser numa casa escura. Será que o Gigantomachia vai passar por aí? Queria conversar com a Tsuyu também, porque ela é a minha... É minha fofa e preciosa amiga. E quero falar com o Izuku. Ele sempre tá machucado. É muito maneiro. Eu amo ele. Você também é muito fofo, Ochako. Eu te amo. Quero me tornar alguém como você. Então me diga, minha querida Ochako. Facada, velho. Ela veio de cima. Ela é muito ágil, pô. A gente não pode esquecer como a Toga é ágil. O que eu devo fazer? Você pegou o sangue. Talvez até matou aquela senhora só pra me perguntar uma coisa dessas. Uma coisa dessas? E eu tava carregando ele. Como assim? Quero salvar todas as pessoas que consegui. Himiko Toga, se você ficar no meu caminho, vou te capturar agora mesmo. Confronto. No próximo capítulo, elas se chocam. Meu Deus, ó, na próxima semana haverá uma pausa. Não tem My Hero Academia semana que vem, hein? A publicação retornará na Shonen Jump 48. Beleza. Lançada no dia 2 de novembro. Ok. Confere o apoia-se do All Blue aí na descrição e também confere as recompensas. Considere me ajudar para que o canal possa continuar sempre firme e forte. Agora eu quero muito saber o que é que vocês acharam desse capítulo. Comentários preliminares. Galera, se liga que hoje à noite, às 6 horas, eu vou estar numa live no Omelete com dubladores de One Piece, com o Lode. Gostaram da minha visita lá? Chamaram de novo. Eu conto com vocês e vão comentando aí sobre os acontecimentos desse capítulo, velho. Tô chocado aqui com a Toga. Pelo visto, o Horikoshi Kuri vai desenvolver isso agora, né? E quem é aquele herói surpresa que tá chegando, velho? É o All Might? Comenta e até a live.